eu ia fazer ali. Bora pro primeiro vídeo aqui, né? Bora, dá pra passar. Bora pro primeiro motovlog. Talvez não fique muito bacana não, por causa do áudio aí, né? Eu tô sem o microfone na câmera, então vai sair um pouco de ruído aí, velho. Tá... Como é que eu posso falar? Vai estar ativado aí o protetor de ruído aí, porém mesmo assim vai ficar saindo áudio aí, né? Do vento. Eu ia fazer uma transmissão ao vivo. Pensei que a mala do carro estava aberta sem o cara saber. Eu ia fazer uma transmissão ao vivo, porém não consegui não, velho. Não conecto a GoPro não. Como eu tô com um pouco de pressa, quando chegar lá na casa da minha mãe, eu vou olhar, né? O que aconteceu. Lembrando a vocês que é o primeiro... Não é o primeiro vídeo não, mas... Olha aí, meu filho. Uma radarzinha aqui de 40. Não é o primeiro vídeo não, porém... Eu acho que gravando assim, falando, vai ser o primeiro, né? O outro que eu gravei foi só no... coisa de viagem durante o dia. Olha a mãe, que aqui ontem tava tendo blitz aqui ontem na cidade, né? Esses dias tudo tá tendo blitz aqui na cidade. Aí ontem, em especial ali ontem. E eu tô de sandália aqui, né? E aí já sabe. Se vem engarrafado, é blitz. Se segure. Bora, meu filho, Passa, bora respeitar os pedestres, né? Eu não sei como é que tá passando aqui, viu? Pior que não sei não, como é que essa corrente tá passando aqui por dentro. A corrente tá passando por dentro da fivela do capacete. É mágica. Então bora. Bom, galera, como vocês sabem aí, ó, a GoPro Hero 7, né? Ela teve essa situação do adaptador do microfone. E agora eu consegui montar a GoPro aí, o colega tava vendendo ali. Vendendo no site de 12 praticamente. E aí eu comprei, só que aí o microfone tem que adaptador. E eu vi R$1.000, velho, o microfone. O adaptador, quase R$1.000. E aí eu vi que na internet já tem um que é de R$280. Eu tô assim, R$280, né? Segura ele, segura ele. E aí eu vou comprar, né? Esse que vem agora, fazer o teste, ficar na hora. Vai chover, o dia tava tão de boa. A chuva vai cair chuva. Ei, rapaz. Galera, você não sabe o que me aconteceu hoje, né? O banco da minha moto voou aqui mesmo hoje, ó, o banco traseiro. Eu fui tirar ele no comércio, né? E não encaixei direito, velho. E eu não dei falta, velho. Aí eu tô vendo o cara vindo. Eu parei por parar lá na frente. Aí o cara veio com o banco da minha moto na mão. Rapaz, não quer ele cair no chão, bora por aqui. Meu filho, passa. O que ele caiu no chão até rasgou, velho. Bora. Bora, meu filho. Bora. Ei, buraquinho retado. Rapaz, o polícia da moto tá rodando aqui a cidade todo dia agora. Eu podia entrar aqui, mas não vou não. Vou reto ali, vou parar na sinaleira ali, né? E aí eu paro na sinaleira aqui e eu vejo a situação aqui, ó. E aí eu vejo, galera. Aqui, galera, quem não conhece, aqui é o centro da cidade, viu? A Praça do Coreto. Mas vou virar pra direita.
Bora. Essa aqui é meio louco, viu? Aqui é meio louco, principalmente 6 horas da noite, meio-dia e 6 horas da manhã. Aqui é barril, viu? Tá gravando? Tá gravando. Eita porra, dá preferência. Olha o cara da autoescola aí, velho. Eita. Ô minha filha, presta atenção. Rapaz, minha moto tá entrando em marcha, velho. Mesmo em marcha, às vezes ela tá rateando, velho. Aí eu procurando saber dos colegas aí que tem 300 também. Eles falaram que é a mesma situação a deles. A marcha não encaixa, velho. Porra. A 300 essa veio uma moto boa da porra, velho. Mas sempre tem um probleminha, velho. Ó, moto elétrica. Ó a fala dela. Calma, calma. Vai dar, vai dar. Vai ver o que vai dar? Vai dar. Vai, claro que dá. Bora. Agora eu vou entrar aqui, mas como eu já vi velocidade alta, eu vou sair lá na frente. Bora, bora. Bora, isso. Pilotagem defensiva, você tem que ficar sempre de olho no que o outro vai fazer lá na frente. Tem que ir pilotando com a cara pra cima não, porque você sobra. Você já tem que prever o que vai acontecer. Não, não. Galera, eu tô com a descarga lá, velho. Mas aqui tá embaçado pra usar descarga. Eu uso o dia de domingo, uma vez ou outra. Aí eu boto, me bato com a viatura e fujo. Fujo não, né? Vou pra casa e boto a descarga original. Aí eu creio só o filtro. Deixa eu dar uma pausa aqui rapidinho que eu vou falar com o rapaz aqui os dados pessoais.